Fala galera, beleza? Aqui é o Luqueta Craft. Fala galera, beleza? Aqui é a Ana FF. Então galera, a gente tá num vídeo bem legal. A gente tá na vila, de boa, né? E a gente encontrou algo muito estranho, né, Clara? Verdade. Gente, encontrei aquilo ali, ó. A não gente não foi lá ver, a gente tava jogando de boia, a gente achou aquilo e a gente já foi e já começou a gravar já pra mostrar. Tem pra relógio, mais estranho, né, Ana Clara? Sim. Vamos abrir? Vamos ver o que que é? Meu Deus, isso é um monte de móvel. É, que tem uma alavanca só. O que que a gente faz? Vamos entrar, né? Eita, desculpa. Eita, vamos. Vamos apertar. E pô! Galera, olha onde eu vim parar. Oceano, onde você tá? Eu não sei. Oxe, gente, o que, que a gente veio fazer aqui? Desculpa, gente. O que, que é isso, que Ana Clara? Isso? Vem abrir, vamos ver o que tem no baú. Tem uma armadura de ferro. Pega aí pra você. Tem, eu vou pegar 10 maçãs douradas e vou pegar 32 comidas, tá? Tá tudo aqui pra mim, hein? Pra mim tá aqui. Já pegou? A minha, sim. Tá, você já pegou tudo seu? Sim. Então, bora lá, galera. Já pegou suas comidas? Já. Então, bora, galera. Ah, eu não vou colocar minha armadura, não. Eu vou. Eu vou colocar só a botinha. Vai que tem algum monstro. Eu vou colocar só a botinha e a calça. Ai. Yeah. Mano, eu ainda quero saber por que a gente veio parar aqui. Deve ter sido algo daquela máquina lá. O que que era? Bora sair, será agora a gente tem que sobreviver. É uma máquina do tempo? É, eu tô achando, viu? Muito estranho, galera, muito estranho. Vem cá, Ana Clara, olha a porta ali, menina. Eu tô indo. Aí você fecha a porta da minha cara. Vem cá. Vamos explorar aqui. Tem uma caverna. Gente, eu tô achando muito estranho. Eu também. E se a gente veio parar no mundo do Hello Brian? Pode ser. Ah, tá bom, né? Bora. Que foi isso, Ana Clara? Meu Deus. Que estranho, gente. Será que veio daqui? Ana? Oi? Achei algo nessa caverna! O quê? Ah! Ah! Você foi da mãe? Ah, bora pular na água. É, gente, parece normal até agora, né? É. Vamos ver, né? A gente tem que esperar ficar de noite. Ah, enquanto isso, vamos brincar. Bora subir no topo dessa torre, Ana? Aham. Sim. E se jogar? Tô subindo, gente. Tô chegando. Tô chegando. Quem chegar por último é a mulher do padre. Ah, não. Nem vem. É... Nem vê que eu já tenho namorado. Não é o padre. Bora, gente. 3. 2. Calma aí, deixa eu comer um porco. Como um porco? 3. 2. Ué! Pirueta! Vou subir aqui. Oh! Eita, desculpa, Ana. A gente, quando tiver escurecendo, eu venho com vocês. E galera, voltando aqui pra vocês. Olha a Ana Clara onde não ela tá. Não escureceu ainda, tá, gente? Não escureceu, né? É, não. Mas, vamos andar pelo mundo, bora, Ana. Ai. Tomou tapa aí. Vai que eu desfoco. Para! Para! Foi a última. Eu vou te matar se eu puder, mãe. Ah, não vai jogar não, gente. Você é muito chato, muito foda. Para! Cega! Eu vou morrer! Massa dourada, massa dourada. Eu não vou mais te atingir.
É da massa dourada, Fê. Vira pra trás. Relou um dedo em mim pra você ver. Relou pra trás. Tapa! Eu não relei o dedo, eu relei uma flecha. Ai, ai, viu? Tirou muita vida minha. Para! Ai, Lua, pode parar de gravar quando eu vou me jogar. Gente, a cara tá... Não, pode parar tá de triste gravar, aqui. Parar de gravar. Oxi, gente, saiu do mundo. Ah, ela ficou brava, gente. Ficou estressada, rapaziada. Ah, então, gente, é isso o vídeo, né? Ela ficou estressada, tchau. Tchau. Ficou estressada. Ih!